Há cerca de 12 dias, o mundo viu a retomada da violência entre palestinos e israelenses, entre, mais precisamente falando, o Hamas, um grupo extremista palestino, e o Estado de Israel, que trouxe novamente essa temática para o mundo. Eu sou o professor Samir Andrade, professor de Geografia, e a gente vai bater um papo sobre este evento que está trazendo penúria não só aos israelenses, como também aos árabes palestinos. Pois bem, para entender um pouquinho disto que está acontecendo agora, eu poderia tomar dois caminhos. Eu poderia comentar diretamente o evento, que eu vou fazer no final, porque eu escolhi fazer o elenco de uma cronologia para você entender razoavelmente, porém de maneira concisa, o que vem se arrastando há milênios. Eu não vou nem utilizar o termo décadas, vou utilizar o termo milênios, porque se eu poderia escolher, por exemplo, só para você ter uma ideia, a ideia de que esse conflito começou na origem dos povos, né? Povos de mesmo pai, porém de mães diferentes. Mas não vamos tão distante assim. Vamos retomar esse conteúdo, essa cronologia a partir do século XIX. Vocês sabem que o povo judeu, né, num determinado momento da história, foi expulso do seu território, a chamada Terra Prometida, tá certo? E essa Terra Prometida foi invadida por outros povos, egípcios, e expulsaram os judeus e escravizaram parte dos judeus. Foi aí que os judeus fizeram um movimento chamado de diáspora, a grande dispersão do povo judeu pelo mundo. No final do século XIX, dando esse salto no recorte histórico, o povo judeu retoma, a partir de um artigo publicado em um jornal da Holanda, obviamente por um judeu, né, a necessidade de retornar à sua terra prometida, ou à sua suposta terra prometida, a Palestina. Na verdade, a terra prometida, quando os judeus, no primeiro movimento de ida para lá, encontraram a terra prometida, já existiam habitantes, já existiam moradores, os árabes palestinos, os habitantes da região da Palestina. Então, no século XIX, passou-se a deflagrar a necessidade de um movimento de retorno à terra prometida, e esse movimento é chamado de sionismo. Diáspora, dispersão, sionismo, a volta do povo judeu para a terra prometida. Esse movimento vai ganhar um tônus ainda maior na Segunda Guerra Mundial e ao final da Segunda Guerra Mundial, obviamente por todo aquele movimento do Holocausto, a perseguição hitlerista, a perseguição nazista em cima do povo judeu, não somente, mas com propriedade em cima do povo judeu. Fala-se que foram exterminados 6 milhões de judeus e, a partir do final do conflito, grande parte do povo judeu disperso pelo mundo retorna para a Terra Prometida. Como dizem os documentos históricos, né, existiam três pretensões territoriais. Um território na América do Sul, para os lados ali do Chile e da Argentina, um território na África ou o território da Palestina. Como tem mais uma coisa de consoante histórica, escolhido foi o território da Palestina, só que com aquele problema de já haver habitantes lá naquele território, o que, com a chegada dos judeus, houve uma crescente pela disputa entre dois povos que têm direitos legítimos. O palestino tem o direito de posse do território pelo tempo de seu usufruto. O judeu expressa o seu direito na forma do direito divino, pois o Deus deles deu aquela terra para eles, a terra prometida. Em 1948, há um conflito, que é o primeiro conflito entre o Estado recém-criado de Israel e os países árabes da região, povos inimigos. E este conflito de 1948 tem o seu pezinho inicial em 1947. Tentando resolver ali a situação, em 1947, a ONU propõe um plano de partilha do território. Esse plano de partilha seria razoavelmente isonômico, razoavelmente equilibrado. Um pedaço do território ao povo judeu, um pedaço do território ao povo árabe palestino. Os palestinos de cara não concordam com o plano de partilha. Os judeus também não concordam com o plano de partilha e passam a tomar território palestino, o que exatamente deflagrou a primeira guerra entre eles, a primeira guerra entre o povo árabe e o povo judeu, na sua versão mais moderna do século XX, obviamente.
quem ganhou esse conflito em 1948, a guerra pelo reconhecimento, pela independência do Estado de Israel, foi o Estado de Israel. Óbvio, com seus aliados ocidentais, a França, a Inglaterra e os Estados Unidos da América. Concerne dizer aqui que aquela região da Palestina, onde hoje está acontecendo a retomada dessas violências, desses conflitos, entre o final da Primeira Guerra Mundial e o final da Segunda Guerra Mundial, pertencia ao domínio britânico. Era a região dominada pelos ingleses, pela Grã-Bretanha, da rainha, God Save the Queen. Os ingleses se retiraram do domínio justamente quando o plano de partilha da ONU foi proposto. Os ingleses também não concordavam, mas também não se opuseram à partilha, mas não concordaram com os termos dela. Entregaram a questão aos dois povos. Resolvam. Em 1956, o Egito entra na questão, né, e vai causar um conflito ali por não concordar com a presença dos judeus naquela região e vai tentar nacionalizar um importante canal de ligação entre o Mediterrâneo, o mundo ocidental, e o mundo oriental, para os lados do Oceano Índico e o Mar da Arábia, o Golfo Pérsico, que é o Canal de Suez. O Canal de Suez foi uma obra construída pelo homem que evita você dar a volta no continente africano. Então você entra pelo Mar Mediterrâneo e atravessa entre o Oriente Médio e a África, desembocando diretamente no Golfo Pérsico e mais delongadamente no Mar Arábico e no Oceano Índico. Isso facilita muitas trocas comerciais internacionais. O conflito do Canal de Suez, né, contra o Estado de Israel foi novamente vencido pelos israelenses, para variar, com o apoio do mundo ocidental, França, Inglaterra, Estados Unidos da América. Em 1967, houve mais um conflito entre países árabes daquela região e o povo judeu, a chamada Guerra dos Seis Dias, que recebe esse nome porque durou exatamente 6 dias. Eu gosto muito de comentar isso, porque muitas vezes você estuda história, e lá na história você estuda a Guerra dos 100 Anos, que durou mais de 100 anos. No caso do conflito, chamado de Guerra dos 6 Dias, durou exatamente 6 dias. Israel foi atacado de surpresa por países vizinhos, né? E isso redundou num movimento de Israel que em 6 dias conseguiu derrotar os seus inimigos e tomar territórios. Tomando território da Síria, tomando território da Jordânia, tomando território do Egito. Em 1973, mais um conflito, a famosa Guerra do Yom Kippur, a Guerra do Dia do Perdão. Para se vingar do movimento de 1967, países árabes mais uma vez atacam o território de Israel, tentando retomar parte do que fora perdido, e nesse momento Israel, uns 20 dias de guerra, consegue vencer o conflito mais uma vez, só que esse conflito deixou um amargo para o mundo, né? Que foi a primeira crise internacional do petróleo, ou o primeiro choque internacional do petróleo, com a elevação muito absurda do preço internacional controlado pela OPEP, aquela entidade, né, de países principalmente árabes, não somente árabes, mas principalmente árabes, que controla parte do preço e da produção do petróleo internacional. A partir daí, se estabeleceu uma série de movimentos na forma de acordos ou tentativa de acordos entre os dois povos, que redundaram, criaturas, na concepção e do nascimento de uma entidade que passou a representar muito a questão. Eu estou falando da Organização para a Libertação da Palestina. E quem vai presidir, e quem vai chefiar, e quem vai comandar a Organização para a Libertação da Palestina é um ex-terrorista chamado Yasser Arafat. Ele fará as vezes no futuro, década de 80, década de 90, como representante da autoridade palestina. Foi Yasser Arafat, juntamente com um governante do Estado de Israel, que em 1979 tentou, ou tentaram ele, juntamente com um governante do Estado de Israel, o primeiro acordo, chamado de Acordo Camp David, com a negociação dos Estados Unidos da América. 1979, um acordo que não foi para frente, um acordo que não objetivou o sucesso, mas teve algum avanço. Desde 1979 que não se vê conflitos entre estados árabes versus o Estado judeu. O conflito passou a se focar entre o povo da Palestina, que não é um estado ainda. A Palestina não é um estado reconhecido plenamente
pelo direito da ONU, pelo direito dos territórios nacionais estabelecido pela ONU, tá bom? Alguns países reconhecem, outros não reconhecem. Então, via de regra, né, apesar de uma maioria reconhecer, não significa dizer que haja o pleno reconhecimento da autoridade máxima sobre aquele território na forma de um país para exercer sua autonomia, para exercer sua soberania, para exercer o seu patriotismo. No início dos anos de 1990, você tem mais uma tentativa de acordo, que vai ser o Acordo de Oslo, entre o Yasser Arafat, representante da Autoridade Palestina, representante da OLP, Organização para a Libertação da Palestina, e o Yitzhak Rabin, que era o primeiro-ministro israelense da época. O Acordo de Oslo também não logrou sucesso e, inclusive, significou o assassinato por um extremista direitista radical israelense. Yitzhak Rabin foi assassinado por um judeu da extrema-direita judaica que não admitia conversas, que não admitia acordos com os palestinos. Via de regra, aqueles que contam essa história costumam muito, né, dizer que, por tentar levar a paz para aquele território, tanto Yasser Arafat sobreviveu a algumas tentativas de assassinato pelo seu próprio povo, que não admite processo de paz com os judeus, e o Yitzhak Rabin, infelizmente, perdeu a vida pelas mãos de um judeu por não admitir, nessa visão ultra-radical, processo de paz com o povo da Palestina. E para entender esse novo momento, como no início desse vídeo eu falei, nessa nova escalada de violência entre as partes, basta entender algo extremamente simples, né? É mais um capítulo dessa disputa territorialista entre os dois lados, que foi deflagrado há mais ou menos 15 dias, a partir de uma suposta, né, notícia de que havia uma possibilidade de que o Estado de Israel, né, decretasse a expulsão, decretasse o despejo de palestinos de um bairro de origem árabe-palestina que fica ali nos arredores de Jerusalém, fora dos muros tradicionais de Jerusalém, mas dentro do complexo de Jerusalém. E isso deflagrou, né, a violência por parte do grupo extremista chamado Hamas, que controla a faixa de Gaza, e da faixa de Gaza passou a lançar foguetes às cidades próximas da região da faixa de Gaza, vindo a matar algumas pessoas, causando a reação extremamente violenta do Estado de Israel. Veja bem, eu não estou dizendo que os ataques praticados pelo Hamas, que foram, né, os estopins da escalada da violência pela reação ao suposto despejo do bairro de Sheikh Jarrah, por exemplo, né, eu não estou dizendo que só Israel vem sendo violento. Mas para onde você correr em termos de pesquisa, em termos de assistir bons vídeos, porque estamos na era dos bons vídeos, da boa produção de informação, você vai ouvir dizer que a reação do Estado de Israel sempre foi desproporcional à provocação. Chegando, inclusive, nos anos 90, um determinado governante do Estado de Israel chegou a decretar que, para cada um judeu morto por ação dos palestinos, o Estado de Israel mataria, o Estado de Israel retaliaria, matando a proporção de 10 palestinos para cada um judeu que viesse a morrer pelos ataques, fosse do grupo Fatah, fosse do grupo Hamas ou de qualquer outro grupo ligado à luta territorialista daqueles que dizem que têm o direito de posse pelo território contra aqueles que dizem que têm o direito divino. Então, nos últimos dias, nós estamos vendo aí essa escalada extremamente violenta, né? Se você pegar, por exemplo, as proporcionalidades das mortes, né, e morreu um pouco mais de uma dezena de judeus e já morreram mais de 30, 40 pessoas do lado palestino, mostrando muito bem essa desproporcionalidade no usufruto das forças por parte do Estado de Israel contra aqueles que são da Palestina. Bem, como eu disse a vocês, essa é uma muito longa história que se arrasta há milênios e que apresenta, à medida dos séculos passados,
e dos dias que estão passando, vários e vários capítulos. Não é uma tarefa fácil falar em poucos minutos deste conflito territorialista entre estes dois povos irmãos, minimamente povos primos, mas hoje muito sapientes nós somos de que são povos irmãos e que disputam o mesmo território. Aqueles que dizem que têm o direito de posse versus aqueles que dizem que têm o direito divino. E antes de me despedir definitivamente, não esqueça de dar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações. Espero que vocês tenham aproveitado a informação, espero que vocês tenham aproveitado o vídeo. Até uma próxima, forte abraço, tchau!